Fala, Anderson. E aí, Rodolfo, tudo bem? Tudo bem, e você? Deixa eu tirar esse fundo aqui, que Tudo certo. Aí eu vou tá colocar fia. o fundo do semeade também. Isso, esse do semeado eu não tenho. Eu acho que não tem. Se você quiser, eu te mando, mas também não tem Não, necessidade. pronto. Um tá branco, tá sossegado. Tô aqui na fé. E aí, peraí, deixa eu escolher aqui. Rodolfo, como que você prefere a dinâmica? O pessoal indicou que a gente passasse os vídeos e depois já fizesse o debate em seguida, né? E tem, às vezes, tem gente que prefere passar todos os vídeos e depois fazer todos os debates, mas ou passar cada vídeo e fazer cada debate. É, acho que como são três, a gente podia passar o vídeo e já conversar sobre o artigo, senão depois fica muito perdido, ainda mais que os artigos não têm conexão nenhuma, É verdade. né? Então o tempo vai estar sossegado, aí a gente restringe meia hora para o vídeo e para a discussão. Ah, beleza. Acho que o tempo está tranquilo. Deixa eu ver que ordem está indicado aqui no. Muda, tá numa ordem específica no semead, mas daí nos vídeos tá em outro, na agenda, né? Que mostra cada artigo. Mas daí eu vi ontem que mudou, eu não sei, enfim, qual que é o Ah, artigo, qual. vamos fazer pela ordem do número, então. Pode ser. É 856, 1229 e 1819. Tá. Pelo menos a gente tem uma justificativa. Empatia como preditor. Viagem. Dura que você entra, tem que entrar um por um. É. Cavita falou que você participou do concurso também, né? Participei. Que Sofri legal. lá com a Você turma. vê, né, que vocês foram, acho que foi você e a Sofia, mais um rapaz que foram para a última fase, né? Eu, a Sofia, o Jansen e uma outra menina. Ficou quatro lá no Ah, é final. verdade. Que legal. A Vita falou que você Puxado. mandou bem, pô. Então, uma semana pesada. Onde é que eu vejo o nome dos autores? Pelo trabalho não tem. Eu vi no vídeo só. Em algum lugar tem que ter isso, né? Deixa eu ver. Ah, eu tenho no e-mail do Falcão aqui. É, tá bom. Eu puxo por aqui. Aí tem um negócio para colar no começo da sessão, é isso? Tem uns avisozinhos que eles dão aqui. Olá. Na verdade, tem que colocar o link do vídeo também para colocar. É, o que eu tenho aqui que fala para eu colocar é um link de questionário de avaliação da sessão. É isso mesmo. Vou até ver se as pessoas quiserem apresentar em vez de passar um vídeo. Ficou mais legal, né? O pessoal fala só. É assim, mas também dá para controlar isso. Falam dos vídeos em relação ao tempo, né? Às vezes o pessoal demorava muito para apresentar. É. É, o que a gente fala é que só tem meia hora pra gente pra apresentar e a gente debater. E aí, se apresentar em 20, debate em 10. Sim. Você não resolveu vir pra fé? Eu vou na sexta, que sexta eu tenho Sapiens, eu tenho que apresentar, né? Daí eu vou Ah, boa. aproveitar, de manhã eu tenho reunião, daí hoje eu vou apresentar um trabalho à tarde. E aí na sexta vai ser o Sapiens desse trabalho, que é a minha revisão de literatura da tese. Boa. Que pé que tá? Cara, tá legal assim, mas ainda preciso melhorar bastante. É a fase bem inicial dela, sabe? É essa versão que eu dei, fiz da revisão. Então, tem muito. Ainda bem que eu vou pro congresso, que daí o pessoal critica bastante, eu consigo ter um tempo para melhorar, assim. Mas é que eu mudei um pouco o tema ao longo do tempo, né? Eu tava falando sobre marketing esportivo, um pouco de. Eu tô estudando ativismo, agora ativismo de marca, né? Eu tava falando sobre ativismo de marca no esporte. E aí eu tive que mudar um pouco, porque a Cavita falou que, enfim, não tava conseguindo conectar com marketing, agora eu vou falar só sobre ativismo de marca mesmo.
Então, eu fiz uma revisão sobre ativismo de marca. Só que aí, quando eu mandei para o SEMEAD, nesse meio tempo, já publicaram duas revisões, só que eu não tinha nenhuma antes. Aí eu vou ter que mudar um pouco a perspectiva. Putz, eu fiz uma também pra minha. Cara, que negócio que dá trabalho, né? Nossa! Demais, demais. É o trabalho. Acho que o que mais está dando trabalho é ela, porque estou tendo que voltar muito para ela, sabe? Faço assim, voltar para adicionar paper e, enfim, coisa que eu às vezes mudo uma coisinha ou outra ali, já Você muda usou tudo. algum framework para construir a revisão? Usei, eu tô usando o protocolo Prisma, né? E aí eu tô fazendo em cima dele. E eu vou fazer. Como que chama? Tem a revisão. É que tem vários tipos, né? Eu vou É, fazer tem a. aquela TCCM, tem aquelas siglas todas, né? Eu não sei o nome da sigla que eu tô fazendo, mas é aquela que tem. Né, não tem tem construção de teoria? É, construção de teoria. Peraí. A pessoa chega. Olá, bom dia. Tudo bem? Bom dia, tudo bem, e você? Bom dia. Tudo bem também. Opa, bom dia. Bom dia, Sérgio. Olá, bom dia. Já temos dois de três apresentadores, né? Já temos É. uma sessão. Pois é. Boa. Eu estava conversando com o Anderson, como são três artigos só, pensei em deixar a sessão mais livre, até ao invés de a gente passar o vídeo, se vocês preferirem apresentar, porque assim, gente, é meia hora para cada trabalho. O vídeo já está lá, aí fica a critério de vocês, ou a gente passar o vídeo, ou se vocês quiserem abrir a apresentação e, enfim, fazer ela ao vivo. Aí a gente fica com meia hora para cada trabalho, dá para apresentar ou passar o vídeo, depois a gente discutir. E a gente vai controlando nesse período de tempo. Com três trabalhos é bem sossegado. Tá bem, boa. Para mim tá tranquilo apresentar também. É, na minha opinião também, tá bem tranquilo para fazer a apresentação. Tá ótimo, mas fique à vontade. Se preferirem, a gente passa o vídeo, tá lá, já fizeram. Não, assim, é a primeira vez que eu estou participando do evento, então eu me preparei para fazer a apresentação, não para Ah, passar o vídeo. aí. É mais legal. Acho que É. esse formato foi. Na pandemia era tudo online, né? Então já começou com essa história do vídeo, e agora tem essa alternativa, né? De fazer. Tem gente presencial. No ano passado tinha gente apresentando presencialmente e gente Era online híbrido, né? apresentando em outro lugar. É. Então, são esses moldes novos aí, mas eu acho que apresentar é mais interessante, mais rico. Isso não precisa ficar tão. Gravar o vídeo com um tempo muito restrito dá uma E olha, apreensão. foi um desafio, viu? Gravar em 8 minutos foi um desafio. Pois é. Porque foi uma trabalheira grande, para resumir tudo. Em 8
Foi bem difícil, porque principalmente a parte de discussão dos resultados, a gente sempre quer explorar um pouquinho mais. Mas vamos ver também. Vou tentar não ser tão tagarela e tentar cumprir aí esse tempo e deixar mais tempo para a gente discutir mesmo os resultados. O primeiro artigo, acho que foi escrito pela. Acho que ainda não chegou a autora. Não, José Sarto e Mirlene É, Abreu. Mirlene. Isso. Eu vou passar uma mensagem aqui para ela porque eu conheço, ela estudou Ah, é? comigo. Ah, legal. Vou passar uma mensagem aqui. Boa, obrigado. Coincidência. E se ela for entrar, senão a gente começa. Justamente, a gente, em cada lugar tem uma ordem diferente. Então, eu combinei com o Alisson de fazer na ordem do, a numeração, né, que é a ordem do envio do artigo. Então, esse era o 856, seria o primeiro, depois o do Sérgio, que é o 1229, e Maria Isabel, 1819. Maria Isabel mandou com emoção, quando o número é alto assim. Sim, foi mesmo. O vídeo também eu mandei já bem pertinho da data de finalização. Tava com uns probleminhas de timing com o meu professor, entre encontrar agenda entre eu e ele, mas no final deu certo. Foi Ótimo. na emoção, mas deu certo. Eu vou apresentar hoje à tarde, tá bem na emoção também. Eu mandei meia-noite, 11h59. É o 2000 e Meu Deus. 2100, algo assim. Ah, imagino. Eu estou falando com ela aqui no WhatsApp, ela não está conseguindo entrar na sessão. Eu imagino porque tem que instalar, né, o aplicativo, essas coisas. Eu não sei se vai dar para escutar o áudio aqui. Ela fala que não. Quer ver, ó. Eu estou tentando entrar e não estou conseguindo. Deixa eu falar aqui. Deixa eu ver. Será que se você mandar o link para ela, ela não consegue? Ou vai ter que estar? Eu vou fazer isso aqui. Ó, Tentar. a gente tem o link, ó. Por aqui ela consegue entrar. Eu acho que com o link ela consegue acessar pelo navegador sem É. precisar. Sem precisar do Zoom. É que se ela for baixar o Zoom mesmo, aí vai demorar. Até baixar, cadastrar. Deixa eu pegar aqui o link que eu estou copiando para passar para ela. Pronto, eu acho que ela está conseguindo entrar. Aqui. Bom dia, Milene. Você ouve a gente?
Ela tá sem áudio. Milene, tem um botão escrito incluir áudio. Fica bem no canto inferior esquerdo da tela. Aí, agora tá aí. Eu tô conseguindo conectar. Oi. Olá, bom dia. Olá. Oi. Estão me escutando? Sim, e você ouve a gente? Ok. Desculpa aí. Imagina, bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo bem? Estou entrando pelo celular, não consegui entrar pelo computador. Ah, fica tranquila. A gente estava combinando aqui antes, de quem se sente mais à vontade de fazer a apresentação ao invés da gente passar o vídeo, né, a gente deu essa opção. Como você está do celular, talvez você prefira que a gente passe o vídeo, né? Isso. É um pouquinho mais fácil. Então eu vou colocar aqui o link de avaliação da sessão para depois vocês poderem preencher. Então a gente pode começar, né, Anderson? Está tudo certo? Sim, vou compartilhar o vídeo dela então. Tá. Só eu vou rapidamente dar as boas-vindas para o pessoal que está participando e teve a disposição de mandar o trabalho, né? A felicidade de ser aprovado e estar tá aqui apresentando. Então, né, bem-vindos ao SEMEAD. Eu sou egresso da FEA, fiz meu mestrado e doutorado aqui. Aqui porque eu estou aqui hoje, eu estou na FEA mesmo. Então, e hoje eu sou professor da FECAP na graduação e na SPM na FIA na pós-graduação também. Só para saber um pouquinho quem sou eu sei quem são vocês, né? Porque eu vi quem são os autores, mas vocês não sabiam muito sobre mim. Então, só uma introdução breve. E aí a gente vai seguir a sequência da numeração dos artigos que foram enviados. Então, o primeiro é justamente o da Milena, que o Anderson vai colocar para a gente. Depois a gente faz a discussão. Então, a gente calcula mais ou menos aí uma meia hora para cada um dos artigos. E se sobrar um tempinho no final também a gente pode bater mais um papo. Eu vou, caso o áudio esteja normal, vocês me avisem no chat aqui, tá bom? Tá bem. Ok. Espera aí que tinha milhões de abas abertas. Deixa eu só encontrar a correta aqui. Bom dia a todos presentes, em especial aos Você tirou o avaliadores. Pronto. compartilhamento. É, eu vou colocar aqui. Ah, boa. Acho que já encontrei. Avaliadores dos artigos do tema. Bom dia a todos os presentes, em especial aos avaliadores dos artigos do tema Estratégia, Operações e Marketing Internacional, e principalmente à audiência desta apresentação. Meu nome é Mirlene Rabelo Magalhães Dias. Eu vou apresentar para vocês o artigo A Empatia como Preditor dos Antecedentes do Modelo de Retenção de Cliente Bancário. Esse artigo é fruto da minha tese de doutorado, orientada pelo professor doutor José Sarto Castelo Freire. A retenção de clientes vem sendo investigada na literatura por diversos autores que abordam o tema sob múltiplas perspectivas em diferentes partes do mundo. Foi identificado um estudo na Austrália, em Taiwan, na Indonésia, na Índia, três estudos. No Brasil, um estudo no Egito e em Gana.
Os resultados desses estudos, eles sinalizam que a qualidade e a satisfação dos clientes são as principais lentes usadas para compreender os determinantes da retenção. Isso significa que as empresas buscam manter relacionamento de longo prazo com seus clientes, usando estratégias baseadas na qualidade dos serviços e na satisfação dos seus clientes. O problema de pesquisa ele surge com a ampliação do processo de criação de valor. Na visão da CDL, o processo de criação de valor inclui a compreensão do contexto social coletivo do cliente. Com essa ampliação, Perdson, em sua obra O Marketing Baseado em Empatia, ele define o conceito de empatia como sendo a capacidade de compreender a perspectiva e o sentimento do outro, que não é apenas um traço individual, mas também um processo social entre pelo menos dois indivíduos. Com essa compreensão e essa definição, Perdson estabelece no seu axioma 4 que a empatia é uma pré-condição necessária para a criação conjunta de valor. Trazendo para essa discussão o resultado da pesquisa de Dalbol, Milan e Tony, onde eles estabelecem que quanto maior o valor obtido pelo usuário do serviço, valor em uso, maior será a propensão do cliente permanecer engajado no relacionamento e, com isso, mais potencial tem na sua retenção. Aqui a gente percebe que a empatia pode influenciar a retenção de clientes por meio do processo de criação de valor, uma vez que se a empatia é a condição necessária para a criação de valor, e o valor criado é o valor em uso, e se o valor em uso influencia a retenção de cliente, logo a gente encontra uma lacuna teórica de pesquisa e estabelece o nosso problema de pesquisa. A empatia explica as relações entre proposição de valor, cocriação de valor e valor em uso como determinante da retenção de clientes em um contexto de serviços bancários prestado por bancos comerciais. Aqui a gente traz o quadro conceitual e hipótese, onde a gente pode demonstrar que as relações estabelecidas nas hipóteses, elas surgiram a partir da revisão bibliográfica dos principais autores que abordam o tema. A figura 1 traz o modelo teórico proposto no estudo, que tem como objetivo avaliar o impacto da empatia na retenção de clientes de serviços bancários, mediado pela proposição de valor, cocriação de valor e valor em uso. Para isso, foi necessário estabelecer sete hipóteses com o objetivo de analisar as relações estabelecidas nos objetivos específicos. A primeira relação analisada foi a influência positiva da empatia na cocriação de valor, a segunda, a influência da empatia na proposição de valor, a terceira, a influência da empatia no valor em uso, a quarta, a influência da proposição de valor no valor em uso, a quinta, a influência da cocriação de valor no valor em uso, a sexta, a influência da cocriação de valor no valor em uso e, por fim, a influência do valor em uso na retenção de clientes bancários. A pesquisa, ela é de natureza quantitativa, de caráter descritivo. A técnica utilizada foi de modelar de equações estruturais. Os clientes, o público-alvo foram os clientes pessoa física de bancos maiores de 18 anos. A coleta de dados, ela ocorreu com a aplicação de questionários na forma online, utilizando a ferramenta Google Forms e distribuídos por meio das redes sociais, utilizando a técnica Snowball. O tamanho da amostra, ele foi calculado a partir do software GPAWA, que estabeleceu uma amostra mínima de 98 questionários. No entanto, o tamanho da amostra foi de 301 respondentes, o que compreende 3 vezes o valor da amostra inicialmente estabelecida pelo sistema. Nesta tabela, é possível perceber a qualidade do modelo teórico proposto, quanto à independência dos construtos e à confiabilidade dos itens da escala do questionário. A interdependência do construto é possível verificar. A gente pode pegar aqui o primeiro construto, cocriação de valor, onde é possível identificar que a variância média extraída do construto, que é 0,900, é maior do que a variância média compartilhada com demais construtos. Esse resultado mostra que esse
esse construto, com a criação de valor, ele se diferencia dos demais, ele é independente. E o mesmo ocorre com o construto empatia, onde o 0,862 é a variância média extraída do construto é maior do que a variância média do construto compartilhada com os demais. A mesma coisa acontece com o construto proposição de valor, retenção de cliente e valor em uso. O alfa de Cromba e a confiabilidade composta, a gente pode verificar que em todos os construtos, os resultados apresentados foram maior que 0,70. Isso mostra a consistência interna dos itens da escala. A variância média extraída, os resultados são maiores que 0,5, demonstrando que o modelo converge para um resultado satisfatório. A tabela 3 mostra o teste de hipótese do modelo e o coeficiente de determinação. Das 7 hipóteses estabelecidas, 6 foram aceitas. As hipóteses validadas, elas confirmam o resultado esperado, que a empatia impacta na retenção de clientes por meio do processo de criação de valor. Um resultado importante que chama a nossa atenção é a empatia, a proposição de valor, cocriação de valor, essas três variáveis juntas, elas explicam as variações do valor em uso em 74%, um poder explicativo considerado substancial. A variável valor em uso, ela explica as alterações da retenção de cliente em 65%, um poder explicativo também considerado substancial. Quando a gente analisa os valores de T, que mostra a força das relações entre duas variáveis, a gente observa que entre as relações estabelecidas, a que apresentou maior força foi o valor em uso e retenção de cliente. Esse resultado postula o valor em uso como um importante determinante da retenção de clientes. A segunda relação com maior força é a empatia com a cocriação de valor. Esse resultado serve de evidência empírica para as contribuições teóricas de Perdison, onde ele estabelece que a empatia é uma pré-condição necessária para a criação conjunta de valor. A terceira relação com maior força é a proposição de valor e o valor em uso, demonstrando que o processo de criação de valor pelo cliente também é um processo de extrair valor em uso do cliente. E isso acontece quando quando as empresas ofertam proposta de valor que vão ao encontro da necessidade dos seus clientes e com isso ele facilita a materialização do valor em uso, potencializando a retenção de clientes. A principal contribuição teórica deste estudo é a validação do impacto da empatia na retenção de clientes, auxiliando os prestadores de serviço a obterem insight do cliente. À medida que os fornecedores compreendem as necessidades dos consumidores, utilizando a empatia para obter insights importantes do cliente, eles tendem a ofertar serviços que atingem os objetivos de seus usuários, facilitando com isso a criação de valor e materializando o valor em uso, e com isso ele está potencializando a retenção de seus clientes. Aqui a gente apresenta um pouco da nossa referência bibliográfica com os principais autores. Aqui eu Legal, Milene. Parabéns aí pelo artigo, pela apresentação, pelo vídeo. É super desconfortável, né, gravar, pelo menos para mim. Verdade, é um Você desafio, foi super bem aí na gravação do vídeo. Parabéns mesmo. Pessoal, alguém tem alguma pergunta, alguma dúvida, alguma curiosidade? eu tenho só que parabenizar, né, minha colega aqui também de doutorado, e fico feliz, Milene, por tudo aí, tá? Parabéns. Obrigada, Sérgio. Fiquei feliz também de poder estar aqui compartilhando com você, né? A gente foi colega de um doutorado, lá botamos lá, né? E nosso artigo estava na mesma sessão. Que legal. Obrigada. Legal. Parabéns, Milene, também. Eu acredito que foi um desafio muito grande poder transformar o conceito da empatia, que é algo tão abstrato, em dados, basicamente. Mas está incrível assim o trabalho. Gostei muito da correlação que você fez, da relação que você fez entre a cocriação de valor também, que é um tema que está um pouco conectado também com o que eu vou falar depois. É incrível poder compartilhar um pouco desse tema aí também. E, bom, acho que a estrutura do trabalho tá muito, muito, muito boa. Parabéns. Obrigada, obrigada, obrigada.
Rodolfo, eu posso fazer uns comentários? Você faz primeiro? O que você prefere? Você primeiro. Você é o líder aqui. Vamos lá. Primeiro, parabéns pelo trabalho, Milene. Acho que é fruto da sua tese de doutorado, é isso, né? Isso. Muito legal quando os trabalhos eles não ficam só na biblioteca, né? E vão para os congressos, para as revistas. Acho que isso é bem importante. Eu acho que primeiro, parabéns, então, pelo seu trabalho. Tem alguns comentários. Eu acho que, no geral, assim, ele está bem estruturado. O trabalho dá para perceber que tem ali o começo, o meio e o fim, problema de pesquisas, hipóteses, tudo bem construído. Eu senti falta de algumas coisas, né, que eu vou falar aqui. Bem, em primeiro lugar, eu acho que talvez seja mais uma questão minha, assim, do que uma implicância no geral, assim, o seu problema de pesquisa, como a empatia impacta na proposição de valor, na cocriação de valor. Eu achei um problema de pesquisa que você precisa ler algumas vezes para entender. Por quê? Quando você vê o modelo, o seu problema de pesquisa é exatamente o seu modelo, né? Se você lê um modelo, é exatamente a mesma coisa que o problema de pesquisa, só que descrito ali, como uma pergunta, né? Então, eu acho que talvez a gente poderia repensar isso para que esse entendimento do problema de pesquisa ele fosse um pouco mais simples. Eu não sei, eu acho que você precisa refletir, depois você precisa ler o texto para de fato, porque é muito pragmático. O problema de pesquisa é muito pragmático, é aquilo, ponto, né? Então, acho que esse é um ponto. Mas, de novo, acho que talvez seja mais uma implicância minha do que de uma forma geral. Depois, vamos lá, vamos para a introdução. Eu achei que você trouxe dados atualizados, acho que no geral tá bem construída o objetivo ali no fim. A fundamentação teórica eu achei também bem construída. Você vai ali das variáveis dependentes do seu estudo, passando empatia, cocriação, depois tem a hipótese, eu achei isso legal. Eu senti falta, aqui quando tem o um modelo, lá na página 7, de você colocar um texto embaixo do modelo, tá? Geralmente a instrução que os revisores têm dado para mim, enfim, os professores têm me orientadores em relação a isso, que você para nunca colocar uma figura, uma imagem sem e já pular para o próximo capítulo, sempre fazer uma conexão, ter um texto depois ali do seu modelo. Então, acho que seria legal você detalhar melhor, explicar esse modelo, que tem apenas um parágrafo, né, que você fala sobre o modelo, né, que você fala ali que a figura 1 representa o framework do modelo teórico proposto, tá? Então, acho que você poderia trabalhar melhor isso, o que que as setas querem dizer, o que que elas indicam. Então, acho que isso poderia ajudar melhor, tá? Depois, vamos lá, na metodologia. Eu senti falta de você explicar se, eu não sei se tinha, tá? Porque eu não encontrei isso no seu artigo, mas se tinha alguma pergunta filtro. Se você puder responder para mim depois, se só pessoas que tinham conta no banco, por exemplo, respondiam, ou se qualquer um poderia responder. Não encontrei isso. Clientes de banco. Tá, mas tinha uma pergunta filtro então no questionário? Perguntando se a pessoa era cliente de banco? Tinha. Tá. Então acho que Tinha. você poderia descrever isso também na parte de metodologia, tá? Colocar qual que era a pergunta filtro, se bastava a pessoa ter uma conta em qualquer banco, enfim, acho que poderia explicar melhor essa questão, tá? Da pergunta filtro. Certo. Na metodologia ainda, deixa eu seguir aqui. Você explicou melhor, você explicou ali as escalas que você utilizou e tal, mas eu acho que você poderia detalhar melhor isso, tá? Como que foi a construção do seu questionário? Você não fala muito sobre a parte do perfil sociodemográfico, quais perguntas são importantes constar ali? Não tem nenhum comentário. Você só vai citar isso depois nos resultados, falando que tantos por cento são homens, tantos por cento são mulheres. Então, não tem muito essa parte da construção do questionário, que é uma parte que ela é importante também, tá? E nem sei quais perguntas, né, constavam também no seu questionário, porque eu não tive acesso a ele. Beleza. Aí, vamos lá, na parte de resultados, eu achei, assim, a sua modelagem, a parte de validade discriminante, validade convergente da modelagem, bem explicada, assim, você explicou ali, você colocou ali as tabelas, o alfa de Cronbach, a confiabilidade composta, explicando certinho, acho que isso é bem importante, tá? Você consegue visualizar e ver que todos os dados estão, os parâmetros estão corretos para validar aí a sua modelagem, acho que isso é bem importante também.
Aqui tem um ponto. Na tabela 2, você destacou um item em vermelho. Eu ia até perguntar na tabela 2, que é o rácio, HTMT aqui, tá? Você colocou um valor em vermelho, valor de uso. Tá, mas eu senti falta, não sei se você explicou isso no texto ou se não foi eu que não encontrei. Por que que tá em vermelho? Deixa eu ver. Não, acho que foi Tá em alguma. vermelho no artigo? Para mim não tá. No artigo, aqui para mim tá em vermelho. Ué? Ah, tem um número vermelho, verdade. Agora que eu Não, vi. Nossa, você não tinha reparado. passou batido, hein? Tá. É porque. Então beleza, então não é nada. Não. Tá bom. Achei que ele estava destacado por algum motivo. Porque ele é maior que o número de cima, mas não, essa, como essa parte não é da validade discriminante, né? Não é a tabela Fornell-Lacquer, eu achei que não era a parte de validade. Porque se for, aí a gente teria que rever isso, porque esse número está maior que o número de cima, né? Mas eu acho que não é isso. Não. Tá bom, beleza. Então, deixa eu ver. Ah, eu acho que na parte de. Vamos lá, agora só para eu resumir, acho que as coisas principais que eu tinha para falar era isso. Eu acho que você poderia trabalhar um pouco melhor também aqui na conclusão, em relação as implicações práticas do seu estudo, porque o seu trabalho é bem mercadológico, né? Bem voltado para banco e tudo mais, então acho que você poderia conectar melhor como que os seus resultados podem contribuir na prática, né? Para que, enfim. Quem são os quem pode ser beneficiado dos seus resultados, né? São bancos, são, enfim, consumidores. Vamos dar, acho que faltou conectar melhor essa questão de implicações e você trazer isso mais claro no artigo, tá? Você fala um pouco, depois você fala um pouco de pesquisas futuras, mas eu acho que você poderia desenvolver melhor isso. Eu senti falta de implicações, porque eu fiquei procurando e não acho que você fala dos resultados, você conecta com as hipóteses, mas eu senti falta de implicações práticas. Tá, no seu estudo. Mas acho que no geral era isso. Eu não vou. Tinha outros pequenos comentários, mas acho que esses são os principais. Então, mais uma vez, parabéns pelo seu estudo. Se você quiser comentar alguma coisa em relação a isso, fique à vontade. Quero sim. Primeiramente, quero agradecer, né, pelas suas pontuações. É sempre bom a gente poder ouvir as ponderações de pessoas tão importantes e que eu vou, né, serve para quando for escrever um próximo artigo, se for reescrever, a gente for pensar em reescrever o artigo, mas assim, para a gente foi um desafio, né, construir o artigo em 17 páginas, né, porque é uma tese de doutorado, então tem muita informação, fazer esse recorte para o que é importante quando a gente escreve, tudo é importante, né, tudo é importante, a gente não quer deixar nada de fora, e às vezes, a gente não deixa de levar coisas importantes. Com relação a os itens da escala, a gente na tese, eles estão lá, estão bem explicados. Com relação às implicações práticas, eu também pontuei algumas implicações práticas. Quem são as pessoas que serão beneficiadas, tanto os bancos quanto os consumidores, porque a partir do momento que a empatia, ela você se colocar, conseguir alcançar o outro lado, né? A compreensão do contexto do outro. Então, quando você compreende o contexto do outro e você oferta serviços que vão atender essa lacuna, certamente o consumidor, o cliente, ele vai estar mais propenso a consumir aquele serviço, porque aquele serviço vai estar mais dentro daquilo que ele espera, então tem um ganho. E os bancos também, eles têm um ganho, porque à medida que eles atendem as expectativas do cliente, eles tendem a reter, né? Toda a problemática está em cima do valor de uso, né? Que o valor de uso, quanto maior o valor de uso que o cliente cria, mais propenso ele está em permanecer nessa relação. Então, a empatia, ela vem justamente para isso, para. A empresa, quando ela consegue, no seu planejamento estratégico, vamos falar assim, né? Com seu planejamento estratégico, utilizar a empatia,
que vai desde as ações de marketing, né? Você, se a gente pode observar hoje em dia, você já vê muitas propagandas com várias pessoas de vários tipos, não é mais aquele, não tem mais aquele biotipo de mulher perfeita. O que que é isso? É a empatia, né? A empatia chegando no mercado cada vez mais. Então, assim, quanto à construção do questionário, já falei, ao filtro, realmente a gente não falou na metodologia da questão do filtro, realmente passou batido, né? A gente não, mesmo na tese não tem nem não escrevi nenhum parágrafo falando que seria um filtro, mas lá tem explicando que, né, as pessoas que irão responder o questionário serão maiores de 18 anos, clientes de qualquer banco. Bastou ser cliente de banco, ele respondeu o questionário. E no questionário existia uma pergunta onde a gente fez a ponderação, né? Você tem conta em banco, sim ou não? Se sim, ele prosseguia o questionário. Se não, ele não prosseguia no questionário. Ele não respondia às questões, entendeu? Ele declinava. Com relação ao modelo, também a gente explicou, né, o modelo direitinho, só que na construção do artigo a gente deixou de fora essa parte. E talvez a gente ter colocado o modelo lá, terminando a sessão, eu não estou lembrada aqui, mas talvez seja uma estratégia para ali, para aproveitar os espaços. Aproveitar os espaços. Mas Entendi. fica a dica. Tá bom. Obrigado, Milene. Passo a palavra para o Rodolfo, então. Legal, Anderson. Obrigado pelos comentários, Milene, pelas explicações. A restrição de tamanho, né, realmente acaba deixando a gente numa situação complicada, né? O que tirar, o que incluir. Mas eu queria saber uma coisa que, assim, mesmo se você tivesse 100 páginas de artigo, não ia estar ali, que é um pouco da história do artigo. Você falou que ele vem da sua tese. Você já apresentou ele em algum lugar, né? Você já defendeu a sua tese? Para onde você pretende mandar esse artigo completo depois? Quais são os bastidores aí desse Bom, artigo? eu já defendi a minha tese, é a primeira vez, né, que eu estou apresentando. Fiquei super feliz, né? Primeiro que foi classificado, segundo que foi indicado. E assim, né, meu orientador também é uma pessoa que eu sou muito grata, me ajudou muito. Eu sempre falo para ele que sem ele eu não sou nada. Ele que me ajudou nesse planejamento, da construção da tese, ele que me orientou. Então, assim, esse planejamento de onde a gente vai apresentar, eu deixei com ele, né? Ele que tá planejando isso para mim. Eu deixo na mão E ele dele. chegou aqui, hein, pelo jeito. O professor Sarto é um anjo que apareceu na minha vida. E eu sabia que eu queria fazer um artigo que tivesse equações estruturais, porque quando eu estava no doutorado, eu gostava muito de ler esses artigos que tinham essa exploração, né? Explorava um pouquinho além, que tinha esses modelos. E eu sempre falava assim, ah, eu quero que a minha tese tenha um modelo assim, parecido com esse aqui. Então, no primeiro dia da nossa orientação, eu já levei pro professor o modelo. Professor, eu quero que a minha tese tenha um modelo, levei um assunto. É claro que mudou muito, né? A gente vai pesquisando, vai mudando vai abrindo a mente. E aí eu cheguei na empatia, né? Cheguei na empatia porque na realidade eu queria fazer sobre uma clínica veterinária que meu marido tinha, só que na época a gente estava pensando em abrir a clínica, e aí seria complicado. E aí eu pesquisei, pesquisei, pesquisei e cheguei que seria bem interessante eu fazer de banco, até porque tem muita literatura, tem vários modelos. A maioria das variáveis que são determinantes da retenção de cliente no bancários, elas já estão ali muito tempo batida, não tem muita inovação. E aí eu vi um artigo que abordava essa questão do modelo de proposição de valor, e eu me interessei muito por esse modelo e resolvi aplicar no setor bancário, trazendo uma peça nova que seria a empatia.
porque eu também vi um artigo, eu li um artigo que dessa ampliação. Eu gosto muito dessa parte de criação de valor, co-criação de valor, e lá tinha uma ampliação do entendimento dessa construção do contexto social, coletivo, da co-criação de valor. E aí eu vi que se encaixava muito no modelo de retenção de cliente. Foi quando eu consegui identificar a minha lacuna teórica. Primeiro eu escolhi a metodologia, que seria equações estruturais. Eu acho que eu fiz o caminho inverso, né? Mas eu acho que me agregou muito, valeu a pena, porque, né, você acaba. Não é fácil, né? Você pegar a empatia, que é algo bem intangível, e tentar mensurar, mas isso te dá, te obriga, um esforço maior, te obriga uma dedicação maior, e isso você aprende. A dificuldade, o desafio faz você aprender. Então, a minha visão com o doutorado é outra, né? E eu fiquei apaixonado pelas equações estruturais. Legal. Acho que você tem um tema que dentro desse, pensando em banco, né, e tratar de empatia, é o que pode ser a sua grande contribuição, né? E tem várias revistas, né, você cita bastante International Journal of Bank, como é que é o nome dele mesmo? International Journal of Bank Management, alguma coisa assim. Mas tem alguns outros específicos de banking, então se você trouxesse essa ideia da empatia, que não aparece muito nesse tipo de journal, acho que é uma grande possibilidade de contribuição sua. E aí, para você pensar, né, numa publicação, a gente vai ver hoje em dia esses artigos de modelagem de equação estrutural com muitos respondentes, né, mais de 1.000, por exemplo. Então, talvez alguma coisa para você pensar. Mesmo dando o poder do teste bom, né, o G-Power te mostrando qual que é a amostra e você ter ido além disso daí, as revistas têm pedido, né, muito mais respondentes. Então, talvez seja alguma coisa que dê para você coletar mais, você já tem o questionário, tudo validado, bonitinho, modelo funcionando super bem. Mas pensando assim, né, no potencial de publicação, é um possível caminho. E aí, ou continuar mesmo regionalmente, ou fazer alguma comparação, fazer essa mesma coleta em um outro país, talvez, tem alguma característica bancária diferente, e ver se isso se sustenta ou não. E aí você vai deixando o seu trabalho mais rico de contribuições. Então, acho que você tem um bom tema, né, aplicado a essa área que não é tão acostumada com esse construto da empatia. Então, eu vejo um futuro bom aí para o seu artigo. Obrigada. Boa sorte aí no desenvolvimento. Obrigada, obrigada. Queria agradecer também a sua contribuição. É bem importante. O meu orientador, no início eu queria fazer com 200, né? Porque a gente fica pensando só na tese, né? A gente quer concluir a tese, a gente não consegue enxergar além. Meu orientador, não, Milene, precisa aumentar, vamos aumentar para 300. E aí, Tem sempre um degrau para subir, se você for. E agora eu tô aqui, esse degrau é para mim, oh meu Deus. Dá uma olhada no que está sendo publicado no, nesses Eu journals que você pretende publicar, e aí você parametriza por ali, né? Se tiver, bom, tá dentro, né? Eu quero publicar aqui. As pessoas estão publicando com essa amostra, ok. Agora, não, eu quero publicar aqui, mas todo mundo publica com, sei lá, 800, 1.000, 1.200. Então, talvez seja essa a minha meta, né? Então, acho que muito agora que você, né, terminou, consegue focar, dá uma olhada onde você quer mandar e ver se, né, tem o fit realmente. Ok. Meu orientador tá aí, né, professor? Tá só ouvindo aí. É isso aí. Legal. Vamos então para o próximo. O próximo artigo, Martin Estratégico no cultivo de hidropônico de hortaliças visando alta eficiência nutricional como diferencial competitivo. Você vai preferir apresentar isso? Isso. Então, beleza. Perfeito. Então, o Sérgio vai fazer ao vivo aqui para gente. Deixa eu compartilhar aqui a apresentação. Imagino que estão olhando aí todos, né? Estão visualizando, né? Ela só não está em modo de apresentação. Acho que você Então, deixa. compartilhou a janela, Sérgio. A gente tem que compartilhar a tela inteira.
Eu tento colocar então já ela em apresentação, porque E aí eu depois fui fazer compartilhar. a apresentação. Isso, depois compartilhar, deixa eu parar aqui. Agora eu acho que funcionou, né? Certinho. Bom, pessoal, deixa eu iniciar as atividades. Meu nome é Sérgio Mendes, eu sou egresso da Unifor, também estudei com a Mirlene, minha colega de doutorado, e esse recorte desse assunto é também referente a uma das situações que eu trabalhei na minha tese de doutorado. Então, eu busquei esse recorte para a gente poder trabalhar, aqui com a questão da alta eficiência nutricional como diferencial competitivo, né, nessa área de hidroponia, que está sendo um marco de desenvolvimento do estado onde a gente mora e a gente busca esse desenvolvimento. Teve outros colegas também de trabalho, né, que eu sou professor na Universidade Federal, que também contribuíram nas leituras e orientações para ver o que poderia ser a melhor situação de a gente levar esse trabalho à comunidade. Como é que eu faço para passar aqui? Se você clicar, ele já passa, não? Não, tá. Clica, às vezes não está clicado na tela dele, porque daí É, ele não tem agora esse. foi, né? Aí. Isso, foi. Foi agora. O estudo, ele analisa as práticas de marketing estratégico de uma horticultura na comercialização de alfaces hidropônicas. Além de produzir produtos e serviços de qualidade, essa organização, né, elas vão sempre necessitar de como os enfoques principais para trabalhar o marketing junto aos seus públicos de interesse serão de grande contribuição. Esse é um dos fatores preponderantes para que as empresas viabilizem a consecução dos seus objetivos e assim assegurem resultados positivos em seus indicadores financeiros. Outra vertente também que a gente chama atenção é a existência na seara do marketing, é o chamado marketing agrícola, o qual é uma ramificação mais recente da temática. Aí a gente vai trabalhar aqui em cima dos problemas da pesquisa e objetivo. No problema da pesquisa, a gente traz quais os negócios podem ser gerados através da adoção do marketing estratégico na divulgação de produtos hidropônicos. E em cima disso, desse problema, a gente vai trazer os objetivos que a gente foi trabalhar nesse trabalho, né, de escrita. A gente vai descrever o escopo conceitual do marketing estratégico, consoante a literatura científica, avaliar as práticas de marketing de uma organização rural atuante no setor de hortaliças e efetuar uma análise de SWOT com base nos resultados obtidos na análise e interpretação dos dados obtidos junto à organização avaliada nesse estudo. Então, nesse recorte da tese, eram várias empresas, né, dessa ramificação e a gente escolheu apenas uma para a gente poder fazer o desenvolvimento desse trabalho. A fundamentação teórica, antes de explicar sobre os conceitos de marketing estratégico, conveniente proceder com a conceituação do termo estratégia. Toda estratégia deve estar mandatoriamente vinculada à consecução de um objetivo. O marketing estratégico ele consiste em um processo constante feito de maneira sistematizada, através do qual a organização irá empreender esforços coletivos para responder às seguintes questões: quais resultados deverão ser atingidos, de que forma se dará a construção desse resultado e quais serão os parâmetros de avaliação do alcance desses resultados. Então, em cima dessa conceituação, a gente foi trabalhar para fundamentar a metodologia. E aí, em termos metodológicos, o estudo
tem na pesquisa bibliográfica um dos seus eixos estruturantes. E também o estudo do tipo exploratório, que a gente foi trabalhar, onde o enfoque principal é aprofundar as pesquisas sobre um determinado tema. A natureza do estudo foi qualitativa. Esse estudo também ele consiste no estudo de caso. Utilizou-se também como um instrumento de coleta uma pesquisa semi-estruturada, com 15 perguntas abertas, tá? Especificamente nesse trabalho, sendo que a barra de dados utilizada para obtenção da resposta ocorreu pela plataforma do Google Scholar, né? E para as análises e interpretações, o resultado efetuou a análise do SWOT, tá? Com a ferramenta Apopa. E aí a gente vai trabalhar a análise dos resultados. Então a gente fez essa parte do estudo, né, com o objetivo de destacar o conteúdo dos dados coletados durante a aplicação da entrevista semi-estruturada. Algumas adaptações tiveram que ser feitas e implementadas para a realização dessa entrevista por conta dos cuidados ainda da pandemia. E do acesso que a gente tem também com questão de deslocamento aqui nos interiores do estado. Optou-se também pela realização de uma videoconferência online, em um aplicativo do qual o vídeo fica gravado após a realização da entrevista, e a pedido do proprietário, o teor desse estudo não irá fazer menção ao nome verdadeiro da organização. E para a gente poder visualizar esse resultado de uma maneira simples, eu trouxe, né, uma matriz do SWOT, que aqui em cima tem como nome fictício a Alface da Amazônia Limitada, onde a gente consegue visualizar através dessa matriz o que a gente conseguiu identificar dos fatores internos e fatores externos dentro da organização. E dentro dessa análise, a gente visualiza os fatores positivos, que são as forças que, dentro da estrutura operacional da hidroponia, eles têm a produção de qualidade de suas hortaliças, tem também uma tecnologia de ponta, aonde o processo hidropônico na produção, tá, das alfaces, não sei por que pulou, tá? Também tem a atenção dos cuidados de eficiência nutricional, tem a liderança no mercado de alfaces na capital e o respeito às normativas dos órgãos de controle. Oportunidades dentro desses fatores positivos: poucos concorrentes no âmbito de atuação, patentear a marca para a consolidação e a proteção do negócio e criar um site para alcançar outros públicos de interesses. Fraquezas, que são os fatores negativos: foco restrito à produção e eficiência nutricional, com pouco espaço para inovações no marketing estratégicos, e ameaças: pragas diferentes em estações climáticas, elevação dos preços dos nutrientes, estrutura deficitária de internet numa dos municípios que foi essa hidroponia do Rio Preto da Eva. E se vocês forem, não está na pesquisa, mas vocês já podem até acompanhar com a questão jornalística no, na televisão, a questão da estiagem que o Amazonas está sofrendo. Então, tudo isso dificulta, né, esse tipo de trabalho que esses pequenos produtores vêm desenvolvendo na região. Conclusão. O presente estudo. O presente estudo teve como objetivo analisar as estratégias de marketing de uma horticultura que produz e comercializa alfaces hidropônicas. A partir dessa revisão de bibliografia e da coleta de dados, constatou-se que a organização prioriza a qualidade do produto e a eficiência nutricional, mas não explora adequadamente seu potencial de diferenciação no mercado. Assim, sugere-se que a organização invista em ações de marketing estratégicos com a divulgação dos benefícios nutricionais e ambientais do consumo da alface hidropônica, a segmentação do público-alvo e a fidelização dos clientes, e dessa forma a organização poderá ampliar sua participação no mercado e se destacar da concorrência.
E para a gente finalizar, a gente vai trabalhar aqui na contribuição e impactos e estudos futuros. É válido mencionar que a contribuição só poderá ser materializada se a horticultura reconhecer que, além de assegurar um produto de qualidade na mesa de seus consumidores, é igualmente significante criar, praticar e avaliar iniciativas de marketing estratégico em suas políticas gerenciais. Através disso, os resultados que já são positivos podem ser potencializados, o que contribui para que a liderança de mercado seja consolidada em seu contexto concorrencial. E para futuros estudos, sugere-se a investigação dos efeitos do marketing estratégico na fidelização dos clientes, bem como na expansão do seu mercado para outras regiões do Brasil. E também seria interessante analisar como organizações poderiam aproveitar as oportunidades geradas pela crescente demanda por alimentos saudáveis e sustentáveis, utilizando as ferramentas de marketing digital e redes sociais para divulgar os seus diferenciais competitivos. E em seguir por alguma das referências bibliográficas que a gente utilizou para trabalhar esse estudo, pessoal. Então, fica aqui o estudo que a gente tentou também recortar da tese de doutorado que eu desenvolvi, já defendida também, e colocamos ela à disposição da comunidade, justamente para visualizar o que também o Estado do Amazonas está tentando promover em seus pequenos agricultores, que a gente sempre vem incentivando, não só através de conhecimento e orientações, tá? É isso daí. Bom dia a todos. Sérgio, obrigado pela apresentação, parabéns pelo trabalho. Alguém tem algum comentário, alguma curiosidade aí? Eu tenho uma dúvida, Sérgio. No processo de busca, pelo tipo de empresa que vocês iriam abordar, vocês chegaram a ter conhecimento de alguma outra empresa da mesma área que já tenha algumas dessas práticas que você sugeriu dentro do estado do Amazonas ou em algum outro lugar do Brasil, que seja uma boa referência assim para eles usarem assim como base? Então, deixa eu lhe responder e obrigado pela pergunta, Maria Isabel. É bem pertinente mesmo essa sua dúvida, mas isso é o que a gente queria justamente gerar dentro da comunidade acadêmica, esse questionamento, porque nós estamos em uma região muito com dificuldade. Então, a gente não tem essa profissionalização que tem no Sudeste. Aqui, as empresas que tentam ir para esse segmento, tá, de agronegócio, agricultura, elas iniciam e finalizam em menos de 2 anos. Isso já são dados que nós temos. Além disso, o que prevalece na região? Agricultura familiar. Então, para conseguir ter a informação é difícil, porque a gente tem que interpretar a maneira que é, porque o que que o agricultor familiar faz? A sua subsistência. Então, ele não tem essa vivência de negócio. E aí, o que que a gente fez? Com muito esforço, como buscando em municípios próximos da cidade metropolitana, pessoas que, quando você passa na frente do galpão, da horta, ou esse daqui, já está de pequeno porte. Vamos lá abordar, conversa, e muitas das vezes ele não quer falar do negócio. Então, é um trabalhinho de formiga, porque são poucas empresas que tem na região com um grande porte nessa área hidropônica. Entendi, entendi, perfeito. Obrigada e parabéns. Nada. Parabéns, Sérgio. Oi, Milene, obrigado. Eu tenho mais uma curiosidade. Quando eu fiz mestrado, eu também fiz uma pesquisa com os microprodutores, só que foi de banana, aqui no estado do Amazonas. Eu que tenho curiosidade de saber como é que tu teve acesso a eles e como é que foi a receptividade deles, porque na minha época, em 2005, eu penei bastante para ter acesso,
a esses produtores e a receptividade, eles sempre desconfiados, né? Que a gente está lá, para que quer saber? Como é que foi essa experiência? Me conte. Então, isso é legal também, Milene, a sua curiosidade, porque você tem que ter estratégia, né? A gente é de uma área de gestão. Então, o que eu fazia? Você sabe que eu sempre tive acesso a essa questão de vendas desses produtos, né? A minha trajetória dentro do doutorado. Então, o que que eu fazia? Eu ia lá, verificava o que ele tinha de produtividade e tentava ser aquele facilitador das vendas dele. Então, como eu tenho meus contatos, eu fazia: olha, faz assim, eu só quero informação para minha tese. Então, se eu conseguir vender para você 2.000 alface hoje, tu vai no futuro me ajudar? Aí eu ia fazendo essa troca. Barganha, né? Isso, eu ia fazendo essa troca. Aí quando ele via que Você não era comeu muita mentira, alface aí nesse período. nossa! Aí como via o comprador com dinheiro pagando à vista, esse cara é honesto, é certinho. E aí eu fui ganhando essa forma A de abrir o confiança, né? leque. Isso. E aí eu fui conseguindo adentrar essas informações, porque às vezes tem muitas informações ali muito específicas que eu fazia, essa parte eu não quero. Porque tem segredo nutricional, porque quando eu entrei para fazer justamente a pesquisa nutricional, eles tinham receio, porque existem fórmulas para fazer a diferenciação das alfaces. Quando você procura no supermercado, você verifica mesmo que há um paladar diferente. Então, essa parte eu dizia: o segredo da Coca-Cola eu não quero. Eles começavam a sorrir. Ah, legal, legal. É desafiador, né? Querendo ou Isso. não, invade a privacidade deles, né? E aí eles já ficam desconfiados. Justamente, justamente. É. A técnica de snowball é mais fácil. É isso mesmo, Helene. Legal. Só fazer um comentário amarrando um pouco desses dois comentários, que é uma coisa também muito por conta do tamanho, de novo, né, do arquivo que tem que ser enviado, mas eu senti falta desse contexto mesmo. A pergunta da Maria Isabel também talvez teria sido a minha. Especialmente por ser um estudo de caso e num contexto muito característico, né? Muito peculiar. Então, talvez gastar mais tempo, né? Não gastar entre aspas, né? Investir mais espaço do seu artigo escrevendo o contexto, isso que você explicou mesmo, né? Então, tem muitas pequenas empresas, são poucas as grandes empresas que têm estrutura para usar ferramentas de marketing mais efetivamente. E aí dali o seu trabalho consegue contribuir para mais outras áreas, né? Porque da forma como ele está muito específico. Mas quais são as características tanto da atividade, né, da horticultura, que possa, sei lá, como produtor de banana, que a Milene falou que fez, será que vale para ele também? Então, você descrevendo melhor as características disso, o seu trabalho ganha mais amplitude de contribuição. Ou você descreve melhor a característica da região. Aí uma pessoa que está em uma outra região com aquelas mesmas características, mesmo que seja de um setor completamente diferente, seja o setor de, sei lá, cabeleireiro, mas tem a mesmo está dentro daquele mesmo contexto, consegue tirar contribuições do seu trabalho. E eu acho que a gente pensa muito no trabalho acadêmico, contribuição teórica, tudo, mas especialmente quando a gente está num estudo de caso. Eu acho que o legal do estudo de caso é ele contribuir para, enfim, para outros que vão ler e falar né, o que eu posso aprender com isso aqui para colocar em prática. E uma vez que você descreve melhor esse contexto, mais pessoas vão se conectar a esses contextos e falar: pô, isso aqui faz sentido para mim. Porque imagina uma pessoa que não tem contato nenhum, né, com essa área, vai ler e falar: ah, isso não é para mim. Mas uma vez que está descrito algo mais macro, o contexto, aí você consegue ir criando conexões e você vai conversar com mais gente. Então, talvez num avanço até para publicação, escrever um pouquinho mais, deixar mais aberto mesmo todo esse processo, o contexto, enfim. Uma sugestão aí amarrando esses comentários que foram feitos. Ô, professor Rodolfo, muito obrigado. É maravilhoso sempre escutar isso, porque quando a gente coloca junto à comunidade é justamente para isso, para pegar, vir todos os questionamentos e a gente poder aprimorar, porque isso é a contribuição que
a gente não faz apenas com uma mão, a gente faz junto com essas mãos todas de auxílio. Muito obrigado aí por suas considerações e sugestões. Parabéns, Sérgio, pelo seu trabalho. Também vou fazer alguns comentários aqui. Eu gostei que o seu trabalho ele de alguma forma esteja conectado ao mercado. Eu digo muito porque a gente vê pouco isso na academia, né? Então acho que isso é muito legal quando tem estudos de caso de empresas reais que vivenciam isso dia a dia. E eu tenho uma empresa, né? Eu tenho uma empresa familiar. Moro em Jundiaí, então a gente é uma empresa bem parecida, inclusive, é de uma empresa de médio porte, a gente tem uns 10, 15 funcionários, e muitas coisas, muitas questões também são, é claro, não é o mesmo ramo, é do alimentício, mas não é do mesmo ramo que o estudo de caso trouxe, mas eu acho que tem alguns pontos, que nem o Rodolfo comentou, que eu acho que eles precisam ser melhor amarrados nisso tudo. Eu confesso que quando eu li o artigo pela primeira vez, a minha sensação foi: eu acho que essa empresa, ela não precisa de marketing estratégico. Porque da forma como é colocado, parece. Eu não vi isso como um problema, sabe? Tipo, eu leio o artigo e vejo assim, não, mas ela não está falindo, mas ela não está precisando ter um share maior no mercado. Por que que o marketing estratégico é importante para essa empresa? Então, eu acho que o primeiro ponto é esse. É você conseguir explicar por que que as ferramentas de marketing estratégicos vão contribuir, né, para que essa empresa de fato cresça, enfim, seja desenvolvida. Agora que você explicou, né, a pergunta tanto da Maria quanto da Milene, ficou um pouco mais claro em relação a essa questão de que muitas empresas falem, né, por conta de erros nos processos, enfim. E aí, mas essa empresa que você trouxe no caso, eu acho que não é o caso dela. Talvez fazer isso que o Rodolfo disse, né, de explicar melhor e trazer outros casos. Eu acho que isso é o mais importante. Trazer outros casos no seu estudo em que, de fato, hajam essas empresas que elas não conseguiram sobreviver por conta enfim, de erros dos processos, de gerenciamento e tudo mais. Então, eu acho que precisa agregar melhor isso no artigo, tá? Porque do jeito que eu leio, assim, eu fico falando, meu, mas aonde que. Por que que essa empresa precisa? Porque você enfatiza muito que a qualidade, né, é o enfoque deles atualmente, né? Mas eu senti falta disso, acho que talvez dessa lacuna, né? Esse problema de pesquisa, né? Precisa resolver isso. Não, encontrei isso. Então, acho que isso é o primeiro ponto. Um outro ponto que eu ia colocar, agora passando mais pelo artigo de uma forma geral, é o referencial teórico, ele está muito generalista, muito focado em marketing estratégico, mas de uma forma muito abrangente e pouco específica em relação ao ramo, né? Você até coloca um pouco disso de marketing agrícola no seu trabalho, etc. Mas eu acho que precisaria trazer estudos em que, de fato, olhassem para essa questão, né, de marketing agrícola, marketing agro, não sei quais termos são utilizados, né, mas que focassem essa parte do marketing estratégico para esse ramo de negócio, porque varia muito, né? Enfim, cada negócio aí vai ter um ramo específico. E também contextualizar mais a empresa. Indo mais agora para a parte de método, enfim, trazer um pouco em relação a essa empresa, assim, qual que é o negócio dela, né? É mais o consumidor final, é o varejo? É mais o atacado, é o B2B? Porque quando de novo, eu leio, eu tenho essa dúvida. Essa empresa, ela tem um mercado mais. Ela vende para quem? É mais B2B? Você trouxe ali que é uma empresa de médio porte, tá localizada no Amazonas, mas eu acho que precisa de mais detalhe mesmo, tá? No método, para eu conseguir entender qual é o problema dessa empresa e do seu trabalho como um todo. Então, acho que precisa amarrar e construir melhor essa questão mesmo de detalhar mais a empresa e o que qual que é o seu estudo de caso, né? O que você está verificando. E, por fim, eu acho que as implicações, de novo, implicações mais gerenciais do que teóricas aqui do seu trabalho, eu acho que precisam estar tá mais focada mesmo nessa parte do marketing agro mesmo. Então, o que que as ferramentas de marketing estratégico, como que o marketing estratégico pode contribuir para que uma empresa que está, enfim, localizada no Amazonas, tem, enfim, esses problemas, como que a gente pode, de fato, né, tangibilizar isso na prática, né, e no mercado? Como eu repito, né, como eu sou empreendedor do dia a dia, a minha expectativa era ler e conseguir encontrar, de fato, algumas indicações, né, em relação a isso, né, em relação a ferramentas e, enfim, de marketing. Você fala um pouco de, precisa estar
Precisa ter uma rede social, precisa estar mais, mas é muito pouco, né? Acho que é pouco detalhado isso. Precisa desenvolver mais essa questão também de como é, de como os seus resultados contribuem para a prática aí do mercado, até para conseguir o comentário do Rodolfo, né? Para conseguir contribuir para que outras empresas que leiam o seu trabalho, né, consigam ver isso na prática acontecendo, né? O que que eu vou, a partir do trabalho do Sérgio, né? Como que isso vai me ajudar no dia a dia? Então, acho que isso também precisa ser melhor desenvolvido ao longo do trabalho. Parabéns, Sérgio. Ô Anderson, agradeço aí suas contribuições. Isso daí é muito importante para mim e para todos que contribuíram para a gente ter essa visualização do trabalho. Então, só esclarecendo algumas informações que um artigo também reduzido a gente não consegue colocar tanto a contextualização, mas deixa eu tentar contextualizar essa questão, por que que a gente sugere a questão do marketing estratégico? É porque, imagine, eu descobri andando de picape e não tem uma divulgação, não tem nada. E o cliente final é B2C, é o cliente mesmo, o consumidor, que vai lá, tu tem cinco alfaces, me vende. E tem uma capacidade imensa produtiva, só que pelo fato de não ter essa área de vendas na empresa, de não ser notada, falta o produto na cidade. E ele não consegue escoar. Então, era uma. Como foi feito apenas especificamente, todas essas sugestões que vocês estão colocando, eu tenho os dados que na minha tese eu não faço especificamente de uma, eu faço especificamente de várias outras, né, concorrente dela, e aí a gente pode muito bem agregar tudo isso que você está sugerindo no trabalho. E aí, por que que a gente especificou? Era justamente que também a gestão, ela não tem nem o primeiro grau. Os proprietários, que é uma empresa familiar. Então, se a gente sugerir isso no momento para eles, porque eles estão agora utilizando isso para poder divulgar o seu trabalho. Essa pesquisa foi estilo no futuro final de todo esse processo, foi estilo uma consultoria para eles, assim, gratuita, e eles agradecem muito. Ainda 3 semanas atrás eu estava na região, eles me encontraram na cidade, foi aquela festa falando de resultado, obrigado que aumentou o faturamento, aquilo, mas sem cobrar nada, sem nenhum tipo de interesse. Então a satisfação da gente escutar um negócio desse é muito grandiosa para poder ajudar ali aquela organização e, querendo ou não, a comunidade em si, porque tem 25 funcionários da empresa, então ele está empregando a região ali, que é uma região do interior do estado aqui do Amazonas, a 87 quilômetros da cidade de Manaus. Mas era isso antes que eu tinha para comentar, e muito obrigado novamente por toda essa tua intervenção aí e sugestões. Imagina, Sérgio. Então, de novo, parabéns. Eu acho que a iniciativa é excelente mesmo, né? Mas eu acho que poderia explicar, inclusive, isso que você comentou agora, né? Explicar esse contexto que a empresa está num nível ainda muito incipiente em relação à gestão, aos processos. Por isso que o trabalho ele se dedicou mais a trazer o marketing estratégico de uma forma generalista para contribuir, enfim, com os processos da empresa. Então, acho que você poderia amarrar isso melhor no trabalho e explicar por que que ele foi construído dessa forma para contribuir. Enfim, com o negócio aí. Mas era isso. Obrigado, Sérgio. Maravilha, obrigado pessoal. Parabéns de novo, Sérgio. Agora a gente vai para o artigo da Maria Isabel: Conexões entre o marketing ágil e lógica dominante do serviço, obtendo a satisfação do cliente através da cocriação de valor com equipes de marketing. Você também vai fazer ao vivo, né, Maria Isabel? Isso. Vamos lá. Eu vou compartilhar a tela. Na apresentação em PDF. Aí vocês me avisam se conseguem ver direitinho, por favor. Você vai colocar ele em tela cheia? Ou. Deixa eu ver aqui se eu consigo. Aqui no PDF eu creio que não tem como. Deixa eu voltar aqui para Tem um o. botão, ó, se você clicar no, do lado da impressora, tem aqueles três botões, pontinhos ali, ó, do lado, no canto direito da tela. Tem uma impressora. Sim. Isso. Apresentação. Boa, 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 boa. Obrigada. Vocês conseguem ver essa parte aqui de baixo ou não, que tem o zoom? Não. Não, tá certo, tá dando para ver certinho. Ok. Boa, perfeito, então. Então, gente, sou Isabel,
Sou ex-aluna da Universidade Federal de Alagoas e atualmente aluna da Universidade de São Paulo no curso de pós-graduação de varejo físico e online. E junto com o professor Dr. Nilson Leão, também da Universidade Federal de Alagoas, decidimos fazer esse outro artigo, já é o segundo artigo que fazemos depois do meu TCC, né? Os dois artigos que foram feitos foram derivados do meu TCC, que foi defendido no ano de 2022. Atualmente, eu sou gestora de projetos numa empresa de marketing de Portugal. E aí eu quis trazer para o meu TCC, para os artigos, algo que estivesse dentro da minha realidade, coisas que eu já trabalhasse dentro da organização que eu estou atuando e com os meus clientes também. E a ideia é basicamente depois de derivar esses artigos e esse meu TCC para o meu TCC da pós-graduação também. Eu quero tentar levar esse conceito que eu vou trazer aqui para vocês, mais especificamente para a área do varejo também. O artigo, de modo geral, ele vai trazer, como o professor mencionou, as conexões entre o marketing ágil e a lógica dominante do serviço, e a gente vai entender como é que é a obtenção da satisfação do cliente através da cocriação de valor com as equipes de marketing. Na introdução do artigo, ele traz aí o conceito de maneira bastante prática do que é o marketing ágil, do que é a lógica dominante do serviço e da importância da agilidade para as empresas no, nos dias atuais, né? A agilidade, ela passa a ser um indicador, não é vista somente como uma metodologia ou como um pensamento, ela é vista como um indicador da arquitetura organizacional da empresa e algo que se torna bastante diferencial em termos de estratégia, em termos de competição para as empresas no dia de hoje. E o marketing ágil, ele basicamente vem com a proposta de trazer todas as metodologias ágeis que antes eram aplicadas somente na realidade do desenvolvimento de software para a realidade do marketing. E a ideia é entregar as propostas de marketing, as estratégias do marketing, com a mesma metodologia que no software atualmente os desenvolvedores, os líderes de equipe têm utilizado, que é com uma antecipação contínua das entregas e a solução dos problemas de maneira rápida, de maneira com que elas criem valor para o cliente, porque o processo ali entre a conexão com o cliente é mais flexível, é cheio de interações. Então, basicamente, o marketing ágil, ele é conceituado como a aplicação das metodologias ágeis dentro da realidade do marketing. E aí, dentro da própria introdução, a gente também traz o conceito da lógica dominante do serviço, que a outra colega também trouxe um pouquinho para a gente no artigo dela. E basicamente foi uma metodologia que foi inserida inicialmente por Vargo e Lush. E a partir de 2004, eles vieram com várias atualizações aí do que é o conceito da lógica dominante do serviço, que basicamente defende que até um produto, ele tem um serviço dentro dele. Então, basicamente, hoje a gente não vende um celular, a gente vende a comunicação, a gente vende a capacidade das pessoas estarem conectadas. E a lógica do serviço, ela basicamente se integra com o marketing ágil, é justamente o que o artigo ele busca relacionar, vamos dizer assim. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês mais adiante o que tem como relação, vamos dizer assim. O problema de pesquisa e objetivos do artigo é basicamente entender se é possível obter a satisfação do cliente integrando os recursos das duas abordagens, do marketing da LDS, por meio da cocriação de valor. Então, basicamente, foi feita uma revisão da literatura e a entrevista com gestores da área de marketing. E na parte da fundação teórica, basicamente, foram colocados conceitos não somente do marketing ágil, de diferentes autores em diferentes épocas, desde o surgimento. Para vocês terem uma ideia, o marketing ágil, ele começou a ser falado sobre desde o do começo dos anos 2000,
Mas até os dias de hoje, a gente tem pouquíssimas bibliografias em português. Há muitas que estão em inglês, mas que não estão atualizadas, por assim dizer. Então, foi bastante desafiante poder fazer esse trabalho com a quantidade de bibliografia que havia disponível, mas também foi vista uma oportunidade de fato, poder explorar e poder fornecer, tanto à academia quanto ao mercado, um estudo sobre esse tema. E dentro da fundamentação teórica, além do marketing ágil, a gente traz o conceito da LDS, a evolução, como eu falei, desde 2004, Vargo e Luche vem atualizando todas os seus conceitos de LDS e também conjunto com outros autores, que a gente também traz dentro do artigo, e como foi feita a integração das abordagens. De modo geral, o marketing ágil, ele, como eu falei, ele visa trazer para as organizações processos mais flexíveis, mais rápidos, e se baseia em três pilares específicos que também são muito parecidos, são muito interligados com as premissas, com os objetivos, tudo que as metodologias ágeis que foram feitas para software anteriormente já falavam, que é a questão da cooperação, da adaptação e da transparência. E na LDS eles falam muito dessa questão do serviço ser trocado por serviço. E para integrar essas duas abordagens, a gente relacionou as realidades das empresas que foram pesquisadas, que foram entrevistadas, vamos dizer assim, no sentido de como esses serviços, como esses produtos que são transformados em serviços, podem ser melhorados, podem ser co-criados com o cliente através dessa proposta de um processo ser mais cooperativo, mais adaptativo e com maior transparência. E basicamente o processo feito, a metodologia realizada para poder entender como é que essas duas coisas se interligam foi através de um estudo exploratório, qualitativo. Também associado com uma pesquisa bibliográfica, como eu tinha falado, muitas delas estavam em inglês, porque no mercado brasileiro ainda falta muito conteúdo sobre o tema. Também foi feita uma pesquisa de campo, que foi através do questionário autoaplicado com esses gestores de marketing. Foram 23 respondentes, que são especialistas na área de marketing em empresas brasileiras. E para poder analisar o conteúdo, foi feita a análise de conteúdo através da plataforma QDA MinerLite, com um pouquinho de estatística básica para poder criar os gráficos e deixar tudo mais intuitivo no processo de leitura do artigo. Para análise e discussão dos resultados, a gente teve aqui algumas perguntas. Foram feitas no TCC, foram feitas 12 perguntas, mas aqui para o artigo a gente trouxe as mais importantes. A gente quis saber quais eram as ações que as empresas faziam para fomentar o engajamento do cliente. Muitas delas, a maioria delas, disseram realizar ligações telefônicas e trocas por e-mail com o cliente. Algumas delas afirmaram também realizar reuniões com os decisores, ou seja, colocar o cliente diretamente na presença do decisor para poder entender o que é que o cliente ele tem como necessidade, qual é o feedback do próprio cliente para poder melhorar algum produto ou serviço. E também foram citadas, em menor quantidade, a questão das pesquisas de satisfação tradicionais, ou as que são baseadas na metodologia NPS, e pesquisas de validação, que hoje nas empresas de tecnologia é bastante recorrente. Quando perguntado sobre a percepção que esses gestores tinham com relação aos inputs que os clientes davam, 91,3% disseram que estavam dispostos a receber o feedback do cliente. Já 8,3% disseram que estavam neutros, que dependia do tipo de feedback que o cliente desse. Então, são 91%, 91,3% mais
otimistas com relação a isso e 8.3 um pouco mais racionais quando diz respeito ao que o cliente dá como input referente a algum produto ou serviço, alguma melhoria que deve ser feita na empresa. Quando perguntados quais foram as alterações efetivadas pela adoção desses inputs dos clientes dentro da organização, os gestores, eles afirmaram, 21,7% deles mencionaram que com esses inputs que o cliente ele oferece, foram melhoradas os canais de comunicação que eles têm. Por outro lado, 8,7% desses gestores afirmaram coisas que citaram coisas que a gente nem tinha mapeado inicialmente dentro da pesquisa, e foi interessante, porque muitos deles citaram, por exemplo, mudanças no processo de treinamento do cliente, ou, por exemplo, uma melhor forma de avaliar o cliente, a criação de business cases, coisas que não necessariamente estão ligadas à comunicação diretamente, à estrutura da campanha de marketing, de promoção do produto, mais relacionadas a coisas internas da organização. Então, perceber isso foi bastante interessante também. Com relação aos benefícios da cocriação de valor na aplicação do marketing ágil, a maioria dos gestores afirmou que a produtividade é um dos maiores benefícios, vamos dizer assim, quando se aplica o marketing ágil, a cocriação de valor dentro do contexto de marketing ágil. Então, produtividade, mensuração dos resultados, melhoria nos processos e comprometimento do time foram dos principais pontos aí mencionados. Depois, quando a gente perguntou as principais habilidades e competências adquiridas pelas equipes de marketing com o uso do marketing ágil, algumas dessas habilidades e competências foram a sensibilidade com o cliente, a adaptabilidade, o olhar estratégico do negócio, a agilidade, obviamente, a questão da empatia, como mencionada pela colega também, e a questão da criatividade, comunicação, de modo geral. Mas primordialmente a questão da sensibilidade com o cliente, entender melhor quais são as necessidades dele. Quando perguntados com relação às melhorias nos processos internos da empresa, 90% dos respondentes afirmaram que havia sim algum tipo de melhoria dentro dos processos da organização, 5% não souberam responder e 5% afirmaram que não. Com relação à visão do cliente sobre a postura que a empresa toma com relação aos inputs que ele dá, por exemplo, como é que o cliente vê que a empresa recebe os seus feedbacks, vamos dizer assim. Os gestores afirmaram que acreditam que o cliente ele passa a perceber que a empresa ela tem uma abertura para com a sua opinião, ou seja, ele acaba se sentindo um pouco mais importante por estar de alguma maneira dando feedback e sendo valorizado. Ele passa a ser promotor da empresa, em segundo lugar, e depois, em terceiro lugar, os gestores afirmaram que veem que os clientes eles passam a valorizar os esforços que a empresa faz em termos de inovação, vamos dizer assim. Em termos das habilidades que podem ser geradas futuramente, com a utilização do marketing ágil, alguns pontos que os gestores trouxeram, que externamente seria gerada a questão da visão estratégica, o avanço tecnológico, a atenção às tendências, o entendimento do comportamento do consumidor. Internamente seria a questão da melhoria dos padrões de atendimento, a atenção com o cliente, a capacidade de síntese, a construção de valor com o cliente. A questão também de ser mais ligado a dados, tomar decisões mais estratégicas e mais baseadas em dados, e a questão da comunicação eficiente. Como conclusão do trabalho, a gente conseguiu perceber que sim, há benefícios na aplicação do marketing ágil e da proposta da cocriação de valor, da ideia da cocriação de valor dentro do ambiente que está composto pelo marketing ágil e a lógica dominante do serviço, que para poder
aplicar a cocriação de valor o cliente com o cliente, a empresa ela precisa ter abertura, que não é, necessariamente ela deve ter somente a mentalidade ágil, mas sim querer fazer o ágil e através desse ágil poder aplicar esses preceitos da cocriação de valor de maneira prática. E também foi possível perceber que nas empresas que têm estruturas mais horizontais, esse processo ele acaba sendo mais fluido e mais aplicável, vamos dizer assim, mais fácil de ser implementado. Como contribuição do trabalho, a gente deixa não só para o mercado entender melhor qual é que é o conceito do marketing ágil, mas também para a academia, no sentido de que, como mencionado anteriormente, no mercado, no cenário brasileiro acadêmico, se fala pouco ainda sobre marketing ágil. Então, basicamente, a ideia seria que para o futuro houvesse um aprimoramento desse artigo, desse conteúdo que já foi produzido e começar a expandir para outras áreas ou aplicar em áreas específicas, como é o caso que eu estou querendo fazer agora, de aplicar essa proposta especificamente para empresas de varejo, por exemplo. E aqui a gente tem algumas principais referências que foram utilizadas no trabalho. E, de modo geral, é isso. Muito obrigada. Obrigado, Marisabel. Parabéns aí pelo trabalho, pela apresentação. Obrigada. Alguém tem alguma pergunta, algum comentário? Eu vou fazer um elogio, assim, porque é um trabalho de um TCC, né? Então, é um trabalho bastante maduro. Você fala que já fez outro, né? E também parabenizar por você ser alguém do mercado, né, interessada em desenvolver esse conhecimento. Acho que isso é para sua carreira fundamental. Então, você vai Obrigada. aprender muito com isso, né, e vai progredir bastante com isso. E é um artigo que não tem cara de TCC, né, quando a gente olha para ele, porque em geral, quando é um TCC que o pessoal manda, submete, você bate o olho e fala, isso é um TCC. Então, o seu trabalho ele é bem maduro, né, nesse sentido, que é muito bom. Eu vou fazer uma sugestão pensando num possível uma nova forma de olhar para essas informações que você tem. Você fez entrevistas ali com 23 gestores e você se preocupou muito em apresentar o também talvez seja esse um vício do mercado, né? Apresentar as porcentagens, tal, não sei o quê. Eu sugiro que você esqueça as porcentagens. O foco de uma pesquisa, né, qualitativa não é em ter 23% de 23 pessoas, né, 50% de 23 pessoas, não diz muito sobre o que tem ali. E aí, você também fez uma outra coisa, né, fez análise de questão por questão. Eu reanalisaria esses dados que você tem, tentando fazer uma análise de conteúdo temática. Então, muito do que apareceu ali de destaque nas suas conclusões, muito provavelmente são os temas que você vai discutir. Então, ao invés de você discutir questão por questão, olha para o que tem de temas centrais que apareceram ali e faz a amarração disso, ao invés de estruturado por questão, por tema principal que apareceu. Então, você vai encontrar ali muito provavelmente três, quatro temas, e aí o seu trabalho vai avançar bastante. Vai dar mais trabalho também para você, né? Que é justamente fazer essa análise, a conexão e montar isso em cima dos temas. Mas ao mesmo tempo que vai te dar mais trabalho, vai gerar, você vai ver a hora que chegar lá no final, você vai ver conclusões muito mais robustas. Então, acho que você tem um material bom, né? Um tema bom. Realmente, marketing ágil é pouco falado. Então, como é que você pode, o que você pode trazer de contribuição para isso? E acho que você fazendo esse processo, você vai conseguir trazer contribuições interessantes. Tá? Então, esquece um pouco a cabeça gerente. Né? Se você apresentar, imagina, fazer uma apresentação na empresa sem um gráfico, sem uma porcentagem, o pessoal vai estranhar. Né? E É aí a gente verdade. acaba trazendo um pouco desses vícios quando a gente vai para a academia, mas. Pensa nisso, talvez se for algo que te interesse em avançar, acho que vale a pena. E parabéns de novo. Boa.
Bom, muito obrigada, muito obrigada. Eu acho que sim, essa sugestão que você deu de tornar a coisa um pouco mais, não mais abstrata, mas explorar um pouco mais das respostas das pessoas, sem focar tanto nas porcentagens, eu acho que não somente para a academia, mas para o próprio mercado, sobre o que eu comentei, de não ter somente a mentalidade ágil, mas querer fazer o ágil, pode ser que facilite também no processo. Das pessoas que querem implementar essas metodologias, terem uma melhor base, uma base mais sólida para propor isso dentro das próprias organizações, para os seus próprios colegas, os seus próprios gestores. E eu acho que sim, eu acho que é bastante válido e eu vou levar em consideração, porque a gente quer, eu e o professor, a gente quer dar continuidade e melhorar cada vez mais o artigo para poder chegar aí bem, bem mais longe. Mas obrigada aí pela contribuição. É isso, que agradeço. Obrigado. Eu só posso. Parabéns. Ah, pode falar, Helena. É que eu estava digitando no chat e não, por isso eu perdi a oportunidade de falar naquele momento que o Rodolfo nos abriu. Eu queria parabenizar a Maria Isabel, gostei muito do tema. Obrigada. E eu também gostei muito daquilo que você falou, né? Da agilidade como indicador para a criação de valor para o cliente, né? Assim, eu ainda não tinha visto essa expressão e isso me chamou bastante atenção, né? Se você for parar para pensar, tem tudo a ver, né? Eu que estudo essa linha, né, de criação de valor, co-criação de valor, e aí a gente analisa e vê realmente que tem sentido, né? Que realmente contribui para a geração de valor e para a satisfação e, de repente, a retenção de clientes também, né? Gostei muito, muito. É um tema bem, bem interessante, inovador. Parabéns. Desejo todo sucesso no seu TCC. Ah, muito obrigada, muito obrigada. Sim, essa questão do indicador é bem interessante porque agora com a velocidade das informações, com a velocidade que as pessoas têm acesso a fazer compras, por exemplo, em dois cliques, essa questão da agilidade, ela acaba sendo bastante decisória, vamos dizer assim, não somente para o cliente, quanto para a própria empresa. Deixa de ser algo que é somente interno e que teoricamente tá sendo executado pela empresa, mas o cliente ele passa a exigir da empresa essa agilidade de maneira não direta, mas querendo ou não, se, por exemplo, um ajuste que tenha que ser feito num website para poder fazer com que o carregamento dele seja mais rápido. Se ele não for feito tão rápido como o cliente ele pede, ele obviamente vai deixar de fazer a compra naquele website e vai para o site do concorrente porque ele não quer esperar. Então, basicamente, a agilidade ela deixa de ser algo interno para ser algo também que o próprio mercado ali demanda da organização. Mas sim, eu acho que essa parte de vê-la como um indicador é bastante importante, como você falou mesmo, Merlene. E obrigada pelas suas Inovador, né? Inovador contribuições. também. Maria, Obrigada. parabéns. Parabéns pelo seu trabalho. Eu vou pontuar, a gente já passou do nosso tempo, mas eu vou pontuar bem rapidamente aqui algumas coisas que eu achei do trabalho. Eu, assim como o Rodolfo, eu também me surpreendi pelo fato de ser, seu trabalho ser fruto do TCC, né? Geralmente não vem com essa maturidade, não vem com essa forma de escrita. Eu acho que você tem uma linguagem, assim, seu trabalho está muito bem escrito, assim, dá para a gente entender, ele muito bem conectado. Geralmente o TCC ele vem em partes, né? Os alunos têm dificuldade em conectar os tópicos, mas eu acho que você fez muito bem isso. Algumas coisinhas de dicas mesmo que eu vou passar aqui para você é que no final da introdução ali, quando você vai colocar o seu problema de pesquisa, você termina a introdução com uma pergunta. Eu acho que você poderia mudar isso e trazer o problema de pesquisa claro ali, assim, tá? Você termina o parágrafo fazendo uma pergunta, mas ao invés de você fazer isso, você poderia terminar com um problema de pesquisa. Desenvolver um parágrafo falando, ah, o meu problema de pesquisa é esse. Ponto. Tá?
Uma outra questão também da fundamentação teórica que eu ia pontuar é que quando você vai falar ali de lógica dominante de serviço, você fala ali no artigo que deu origem à LDS, Vargo e Lusky, e não fala qual artigo que é esse. Tudo bem que você fala no final do parágrafo, coloca ali Vargo, Lusky, 2004, 2008, 2015, mas você precisa colocar ali, tá? Não pode sair solto ali só os artigos que tem, mas de qual estudo você está falando, né? Quais estudos ou qual você está endereçando isso. E acho que, no geral, assim, o seu trabalho, de novo, tá muito bem escrito, e eu não vou repetir o que o Rodolfo falou na parte de resultados, mas é isso. Acho que não precisa mostrar todas as questões, questões por questões, porcentagens, etc. Você pode limitar isso e desenvolver mais a parte de conclusão e contribuições, que eu acho que é onde o seu trabalho ele pode, de fato, ajudar, né, outras, ajudar as empresas, ajudar as pessoas que pensam em modelos ágeis, enfim, métodos ágeis. E acho que você falou, você fez muito pouco isso ali na introdução, desculpa, nos Na resultados, na conclusão. conclusão, isso. Você falar no futuro, observando diretamente outras práticas ágeis, tipo, em três linhas você fala disso, desenvolve mais isso, implicações gerenciais, desenvolve mais, também você coloca ali, acho que duas, gestores e suas equipes de marketing se utilizem disso, que elaborem, desenvolvam recursos, coloca mais isso, sabe? Coloca cinco, seis implicações que podem, com base nos seus resultados, né, que podem ajudar outras empresas. Eu acho que, se você fizer isso, acho que seu trabalho fica mais maduro, fica mais propenso a você conseguir publicar ele numa revista, e principalmente olhando para essa lente mais do mercado, né, que é onde você está e onde você pode contribuir mais. Então, parabéns, parabéns pelo seu trabalho, mais uma vez. Boa, muito obrigada. Perfeito, obrigada. É, com relação a essas mudanças estruturais, acho que sim, são super válidas e aproveitando essa questão do feedback de trabalhar um pouco mais essa parte das implicações, eu estou totalmente de acordo. Acho que tanto o teu feedback quanto do Rodolfo são incríveis assim para poder realmente trazer esse valor maior para não só para a academia quanto para a parte do mercado também. E obrigada por todos os feedbacks aí. Imagina, obrigado você. Rodolfo, antes de passar a palavra, eu só vou lembrar o pessoal de preencher, né, aí o link Eu que vou eu vou. colocar de novo aqui. Isso. Aí. É. Que é a avaliação da sessão, para avaliar o nosso trabalho aqui. Então, eu peço que vocês façam isso. Legal, já está aí. Vou agradecer também. Passou um pouquinho aí, peço desculpa, mas acho que valeu a pena, foi uma sessão muito boa. Tivemos a sorte aí de ter três trabalhos bons, com pessoas com uma energia ótima apresentando. Discussões bastante positivas, né, e propositivas. Espero que vocês também saiam com essa sensação, né, de que foi uma boa sessão aí para todos, e desejo aí muito sucesso na sequência da história desses artigos e na história de vocês, né. Espero que a gente se encontre pessoalmente em algum futuro próximo. Boa. Muito obrigada, Obrigada. gente. Para mim foi de muito aprendizado. Obrigada aos colegas, a Maria Isabel, ao Sérgio, ao Rodolfo, ao Anderson. Foi uma manhã maravilhosa poder aprender com vocês, conhecer um pouco do tema de vocês e um pouco da história, né? Porque por trás desses artigos sempre tem uma história. Perfeito. Parabéns também, Rodolfo e Anderson, por toda essa mediação e contribuições que vocês passaram. É difícil a gente participar, como o Rodolfo colocou, de uma sessão assim tão rica, né, de conhecimento e tudo. Então, parabéns também aos colegas, tanto a Maria Isabel quanto a Mirlene, pela apresentação riquíssima desses trabalhos, tá? E, claro, ao mestre lá, o professor José Sartre, que está ainda na sessão, nos assistindo. O meu muito obrigado, e é isso. Obrigada, Ah, professor. quero agradecer também, gente. Perto aqui de vocês, eu estou me sentindo uma mera aprendiz, tô só começando a minha jornada, mas foi muito produtivo. Eu realmente aprendi bastante conceitos novos aqui também, ver os conceitos também que eu já tinha visto sendo aplicados em contextos diferentes, é bastante interessante. E é isso, eu estou à disposição. Vou deixar aqui no chat o meu LinkedIn, se vocês quiserem conectar lá para a gente manter esse contato, fiquem à vontade para dar um oi por lá. E é isso, obrigada.
Legal, pessoal. Novamente, obrigado a todos. Tenham um bom dia e um bom congresso. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, Tchau, obrigada. gente. Obrigado. Tchau. Bom congresso para vocês. É isso. Resolvido. Obrigado, hein, Anderson. Imagina, obrigado você, Rodolfo. Nos Coisa, vemos tamo por aí. aí. Nos vemos. Falou, abraço. Falou, Bom até dia. mais. Bom dia.